Milhares de pessoas com a esperança de chegar à Europa acabam compradas, vendidas, forçadas a trabalhar a troco de nada e torturadas como escravos na Líbia. Fala gigante, seja bem-vindo ao canal mais africanizado do YouTube. Meu nome é Dylan e caso seja novo por aqui, confira o seu soco de like, se inscreva no canal e ative o sino das notificações, porque há sempre vídeos interessantes em todas as semanas que você não vai querer perder, e vamos para o vídeo. Esta ação foi denunciada pela CNN, um canal de notícias norte-americano, depois de receber um vídeo onde se vêem vários homens negros a serem leiloados como meros objetos. Os preços começam de 500 dinares e vão aumentando as ofertas até 1.200 dinares líbios, equivalente a 75 euros. Em poucos minutos, um homem é vendido e entregue ao novo dono. O leilão em questão não durou mais de 6 a 7 minutos e nesse espaço de tempo foram leiloados 12 homens a quem se referem de mercadoria. Em um comunicado, Mohamed Abdiker, diretor de operações da Organização Internacional para a Migração da Líbia, proferiu o seguinte: alguns relatos são verdadeiramente terríveis e os mais recentes relatos de mercados de escravos para migrantes podem se acrescentar à longa lista de horrores. A Líbia, país imerso no caos, se tornou um importante ponto de passagem para os migrantes que tentam chegar à Europa pelo Mediterrâneo, e muitos deles acabam sendo vítima dos traficantes de seres humanos. A venda de migrantes na Líbia não é um caso isolado, pois mais de 40 milhões de pessoas no mundo vivem atualmente em regime de escravidão, segundo um estudo conduzido em 2016. É uma triste realidade, mas deixa aquele forte soco de like, porque só assim o YouTube vai recomendar para outras pessoas, e se puder, partilhe com seus amigos e familiares. Espero te ver no próximo vídeo e